agora para rebater um ovinho, uma fatia de pão, né? Dia movimentado hoje, dois treinos, consulta no médico. Puta merda, já aconteceu com vocês isso? Pegar a bolsa pra treinar e descobrir que deixou a roupa da semana passada de treino lá dentro? É isso. Vamos ver se... como é que tá essa bagunça aqui. Ah, já tá arrumado, viu? Vamos falar sobre luva. Essa luva aqui que eu treinei hoje, muito boa. Aqui é Fairtex, uma marca tailandesa. Boa pra caramba, eu tenho ela há mais de 3 anos já. Essa luva, se a gente for comprar aqui no Brasil, uns 500 reais mais ou menos. Essa aqui, Fighting, é uma marca de boxe. Essa luva aqui é 18 onças, gigante, ó. Maior que a minha cara. Eu comprei ela exclusivamente para fazer sparring de boxe, onde a frequência de golpes no rosto é maior, então eu peguei essa aqui para cuidar dos amigos. Essa luva aqui no Brasil, eu não achei para vender ainda. Mas marcas similares que essa aqui, 700, 800, 900, 1000 reais. Tem luva de 2000 reais. Que no Brasil é um absurdo, né? Sempre. Esse tipo de luva aqui não tem como comprar no Brasil. A gente compra fora. Quando tá fora, pede pra alguém trazer. Ou quando for, vai viajar pra lá, a gente traz. Essa aqui é a minha mais recente aquisição. RDX. A galera lá na academia tá usando porque tem um amigo nosso lá, um lutador. Ele tem os contatos no Peru do representante, do distribuidor dessa marca aqui. Então ele traz pra gente com um preço bem mais acessível do que se a gente fosse comprar direto no Brasil. Essa aqui é a luva da Tinogueira. Eu gosto bastante dela porque ela é bem levinha. Pra fazer combinação, bater saco, ela é bem rápida, bem boa. Essa aqui eu não sei quanto que tá. Na minha última luta que eu fiz nos Estados Unidos, eu comprei lá uma luva da Title. Eu não lembro quanto eu paguei em dólar lá, mas eu fiz as contas, deu mais ou menos 70 reais. Muito barato. Só que a marca é muito boa, Title. Ela é bem famosa no Brasil aí. Eu comprei a mais baratinha porque eu queria testar. Ela não durou 2 meses. Arrebentou todo o revestimento de fora, que não era couro, obviamente, era um negócio sintético. Aí quando ela molhava, o negócio esticava assim, o acolchoado dela também começou a arrebentar. 2 meses tive que jogar fora uma luva dessa aqui, que é a mais cara que eu já paguei numa luva, que aqui no Brasil vai estar mais de 1000 reais. Eu comprei ela em 2014, começo de 2014, nós estamos em 2018, ou seja, 4 anos. Ela não tem, parece que é nova, não tem nenhuma marca. Por que eu tô falando tudo isso? Porque tem uma mensagem que eu recebi pedindo pra eu dar algumas instruções de como escolher a luva, tamanho de luva e tudo mais. Existe uma infinidade de luvas, de modelos e linhas e qualidades de luva para todo tipo de utilização. Por exemplo, vamos pegar a Everlast. Eu acabei de comprar uma luva da Everlast, não chegou ainda, porque os correios no Rio de Janeiro estão uma beleza. A linha da Everlast é gigante, mas se você entrar no site brasileiro, só tem 2 ou 3 modelos de luvas, que são os modelos mais baratos que tem. O revestimento já não tem a mesma qualidade que o couro. É diferente, ela vai durar menos tempo, mas excelente para começar a treinar, para os iniciantes, para amadores. Eu mesmo comprei esse modelo mais barato porque eu quero bater saco com ela, fazer combinação, botar para ralar. Provavelmente ela não vai durar como essas aqui duram, mas ela não é tão cara e aí eu posso substituir ela frequentemente. Muito melhor do que eu usar essa aqui todo dia para fazer combinação, para fazer saco, bater manopla, e ela vai se acabar um pouco mais rápido e aí vai ser muito mais caro para comprar. Quando você entra no site da Everlast americano, tem acho que mais de 30 modelos de luvas, de 30 dólares a 300 dólares. Então tem luva para todos os gostos e para cada objetivo diferente. Eu tenho um monte de luva, né? Mas cada uma tem sua função, exclusivamente para sparring de boxe, exclusivamente para sparring de Muay Thai. Essa aqui é muito saco, que ela é um pouco pesadinha, mas é super resistente. E essa aqui combinação de Muay Thai,
e manopla de Muay Thai e de boxe, porque ela é bem levinha, não me cansa e consigo trabalhar a velocidade. Eu tenho um primo chamado Thiago, ele é judoca, faz judô há muitos anos. Ele é mais novo que eu, mas ele começou judô, praticar judô antes de eu começar a praticar luta. Ele tem síndrome de Down, faixa marrom, logo logo tá pegando a preta. E ele é um dos poucos representantes de Santa Catarina que tem síndrome de Down e faz judô em alto nível. E esse ano de 2018, ele ganhou a vaga para participar da Copa do Mundo de judô, que vai ser na Holanda. Só que essa viagem tem uma despesa alta, certo? Então ele tá correndo atrás pra levantar esse dinheiro e poder viajar, poder representar o nosso país. Eu, como primo, membro da família, já contribuí na vaquinha.com e eu resolvi trazer esse assunto aqui pra vocês também. Então embaixo desse vídeo aqui, na descrição, eu vou deixar o link da vaquinha.com.br. Quem puder, por favor, vá lá e contribua um pouquinho para que o Thiago possa ir lá na Holanda e representar bem o nosso país. Beleza, meus amigos? Eu sei que posso contar com vocês.